Nem só de frutas e flores foi o sucesso do baile do Havaí do Tênis Clube. Muita gente bonita e alegre se divertiu ao som de duas bandas, uma no salão e outra à beira das piscinas. Foi realmente uma festa que ultrapassou as expectativas tanto da diretoria como de todos os presentes. O calor e a euforia encheram o São Manuel Tênis Clube. Baile do Havaí 94, uma noite de clima tropicalente. Do baile do Havaí, tanto para o clube quanto para os associados? Para o clube, eu acho que é importante a divulgação do clube. Nós temos muita gente que vem de fora, cidades vizinhas, que dá oportunidade, como hoje, poder conhecer as novas piscinas, enfim, é uma oportunidade de poder se inteirar mais ao clube. Sem falar... Hoje está? Ótimo. Estou curtindo bastante. Muito bom mesmo. Excelente, ótimo. Muito bom. Melhor que os outros anos. Tá bom, tá ótimo. Tá 10. Bonita, né? Tem um pessoalzinho comigo em São Bernardo do Campo. Gente, eu nunca vim aqui, mas pela primeira vez eu tô adorando. Você escolheu o primeiro baile da sua vida sendo o baile do Havaí. O que que você tá achando, Michele? Legal, divertido, é muito diferente. Eu nunca tinha ido num baile assim. Muito gostoso. Gê, como que você avalia o baile do Havaí de 94? Eu acho que está dentro da expectativa, o pessoal correspondeu, é aquilo que a gente previa mesmo, o sócio compareceu, o visitante compareceu, que eu acho que é muito importante também. Eu acho que está... Era um garoto.